Já montou o seu PC dos sonhos, mas ainda está usando o Windows Pirata? Chega! Compre agora sua chave de Windows 10 original e tenha a garantia de que seu sistema estará seguro. Use nosso cupom RBR25 para ter 25% de desconto. Para ativar, basta entrar no menu do Windows, aba ativação, inserir sua chave e pronto! Windows 10 ativado. Para verificar se a chave é vitalícia e genuína, basta inserir o código que deixei na descrição no CMD do Windows e pronto, verificou, GG. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Rony UBR. Pessoal, nesse vídeo de hoje eu venho conversar com vocês um pouquinho sobre a escassez das placas de vídeo e o que o pessoal tem feito de errado na hora de comprar o seu PC, né? Muitas vezes o pessoal tem a grana na mão, sabe o que precisa, mas muitas vezes não faz aquilo que precisa. Às vezes acaba investindo numa peça errada e aí depois o arrependimento é real. Peço para você o seu like antes de tudo, peço a sua inscrição se não for inscrito, seu comentário também é muito importante, o seu feedback, beleza galera? E os nossos parceiros estão aí na descrição, Terabyte, Hookies, a gente também ali tem parceria para você comprar o seu hardware, para você comprar a sua chave de Windows, também temos ali a nossa plataforma da Twitch, onde eu faço lives jogando, você também pode participar lá tirando suas dúvidas. Fechou, pessoal? Então, você pode ajudar o canal de várias maneiras, inclusive virando membro. Enfim, chega de jabá, vamos para o que importa. Pessoal, eu tenho recebido muitos comentários ultimamente de muitas pessoas que chegam aqui no canal e perguntam o seguinte: Roninho, eu tenho uma 1050 Ti, vale a pena eu comprar um Ryzen 5600X? Aí eu pego, fico pensando, falo, mano, qual que é o sentido desse upgrade? Porque as placas de vídeo estão caras, mano, em hora, bolas, né? Não é óbvio. Então eu fico pensando, cara, se você tem a grana para comprar um 5600X, por que você não segura mais um pouco e compra depois uma placa de vídeo top? Galera, apareceu essa semana 3060 por R$3.800. Eu sei que ainda é caro, mas se a gente for analisar, tá chegando em preços muito baixos em relação ao que a gente via até então. 3060 a gente não via por menos de 5 mil. Então já tá bem abaixo do que a gente via até então. E outra, cara, se você precisa desse upgrade, se você quer esse upgrade, se você quer ver diferença no seu setup, não adianta nada você investir num processador Zika se você tem uma placa de vídeo que vai limitar o seu sistema. Esses tipos de comentário, onde o pessoal quer investir num processador parrudo e tem uma placa de vídeo fraca, tem se reiterado cada vez mais aqui no canal. Tem sido cada vez mais frequente esse tipo de pergunta. O pessoal normalmente tem ali um processador mais simples e uma placa de vídeo ok. Uma 1660 Super, uma 1660, uma 1050 Ti, uma 570. E aí que eles querem tacar a pau no processador. 5600X é o mais falado. O pessoal que mais quer pegar ali é o 5600X. E eu pergunto pra essa galera, mano, você acha realmente que vai fazer diferença você colocar um 5600X no seu sistema com uma 1050 Ti? Sendo ali que, por exemplo, você tem aí já um 1600 AF, vamos pôr. Galera, se você já tem um processador bacana pra essa placa de vídeo, não vai adiantar nada o seu upgrade. A sua placa de vídeo ainda vai continuar sendo gargalo. O seu investimento simplesmente vai ser dinheiro no lixo. Economize essa grana. Segure esse dinheiro e invista no que você precisa. Não tenha pressa de gastar essa grana. Essa placa de vídeo que eu falei, essa 3060 aí que apareceu, era um modelo da Pallet. Apareceu na Terabyte. Por 3.800, era um modelo single fan, bem simples, nem backplate tinha. Mas é isso que a gente vai ter por enquanto. Até se normalizar essas coisas, vão demorar muito tempo. A expectativa é 2022 final ou 2023. Então até lá você pode ir juntando sua grana, porque os preços vão continuar assim. E quando aparecer essas promoções pontuais, se você tiver a grana, você pode pegar. E aí sim você vai fazer aquele seu upgrade bacana que vai fazer diferença no seu PC. Eu fico vendo a galera falando assim, cara, eu tenho uma 1060. É melhor eu pegar um 3600 ou um 5600X? Eu falo, cara, tanto faz. Você pode pegar os dois.
com uma 1060 não vai ter diferença nenhuma, porque a 1060 vai limitar ambos. Se você colocar o 1600AF, vai ter o mesmo desempenho em 99% dos casos. Se você pegar uma 1060 com 1600AF, com 3600 e com 5600X, vão ter os três ali, os três setups vão ter exatamente o mesmo desempenho, porque os três processadores são suficientemente fortes para levar a placa ao seu 100% de uso, né, em 99% dos casos. Então não vai adiantar nada você gastar ali R$1.500 no processador, né, R$2.000 no processador. Não vai adiantar nada. Você vai estar jogando seu dinheiro no lixo. O seu upgrade vai ser risório. Vai ser ali, vai ser coisa mínima. Às vezes para uma ou outra utilidade vai ser bacana, mas para o resto vai ser, não vai ter utilidade nenhuma. Então é melhor você pegar e guardar a sua grana, esperar uma promoção pontual e pegar a placa de vídeo, que aí vai fazer diferença, porque o cara que tem uma 1050i hoje, tá foda, cara. Faz o up. O cara que tem uma 1060 hoje, 3GB, faz o up. O cara que tá com uma 960, uma 560, uma 550, ou uma APU, faz o up, cara. Guarda a grana. Não fica investindo em processador que você não precisa. Às vezes eu vejo muita gente investindo em muita coisa que não precisa, no setup, que não vai fazer diferença nenhuma. Por exemplo, outro dia o rapaz com uma APU, ele tava querendo investir em um water cooler com RGB e tudo. Porra, meu irmão, pra quê? Por quê? Né? Você já se fez essa pergunta, pra quê? Pra que você tem uma APU? Pra que você vai investir num water cooler, cara? Com RGB e tudo, que custa lá na casa uns R$500, R$300. Qual a diferença que isso vai fazer? Ah, vou pegar um gabinete da Lian Li aqui, foda pra caramba, full tower, gigantesco, 1.000 conto. Qual a sua placa de vídeo? 1050 Ti, pra quê? Ah, mas é que o preço das placas de vídeo estão caras, ah, não vale a pena comprar agora. E quando vale a pena então? Daqui 3 anos? Você vai ficar 3 anos com uma 1050 Ti? Se você não juntar, começar a juntar dinheiro agora, aí quando for 2050, você compra então, né? Você vai ficar acreditando até quanto que os preços vão melhorar, que os preços vão baixar. Para com isso, cara. Ganhe o seu dinheiro, junte o seu dinheiro e compre a sua placa. Se você quer a sua placa, você junta o dinheiro e compra, né? Você pega, parcela, compra parcelado. Ah, mas tá caro pra caramba, Roninho. Fazer o quê, cara? É o que é. Nada do que a gente fizer vai fazer abaixar os preços. Não, Roninho, mas se a gente não comprar, os preços vão baixar. Eu tenho dó desse tipo de pessoa. Desse tipo de pessoa que tem um pensamento, cara, se a gente não comprar, a gente vai boicotar as lojas, porque isso aí é um roubo, vamos boicotar tudo aqui, ó, e aí os preços vão cair, porque o lojista não vai ter que fazer, vai ter que abaixar o preço. Eu tenho dó. Simplesmente eu tenho dó, porque essa pessoa vive em Nárnia. Eu já falei muito sobre esse tema aqui no canal, não vou repetir, tem vários vídeos. Dá uma olhada nesses vídeos aqui. Eu tenho dó desse tipo de pessoa. Essa pessoa está alienada. A pessoa não entende o tema procura oferta. Então, se você está querendo entrar no mundo real, não fique gastando seu dinheiro em processadores fortes se você tem uma placa de vídeo que vai limitar ele. Em coisas, em periféricos picas, em water coolers, gabinetes, né? E, enfim, deveras aí, vezes que eu vi pessoas gastando uma enxurrada de dinheiro em coisas supérfluas ali, totalmente desnecessárias para o setup. Então, guardem o dinheiro e aproveitem essas promoções pontuais como rolou da 3060. É uma placa muito boa. A 3060 Ti apareceu por R$4.200, R$4.300. Desde fevereiro não aparecia por esses preços. Quem estava esperando não conseguiu nem pegar, porque foram pouquíssimas unidades. Agora, quem tinha o dinheiro na mão e viu na hora que eu postei lá na aba comunidade, pegou. Porque apareceu lá com o link do canal. E parabéns, cara. Show de bola. 2 anos de garantia direto com a Terabyte. Pallet igual Galaxy. Mesma coisa. Pallet, mesma fabricante das placas da Galaxy. Mesma qualidade. Então pode ficar tranquilo. Enfim,
Essas são minhas dicas, galera. Espero que ajude você aí que tá na dúvida. Tem um processador bacana até, mas tem uma placa de vídeo fraca e não sabe o que fazer com o seu dinheiro, cara. Então não fique gastando com coisas que você não precisa. Não fique comprando 5600X com 1050 Ti. Pelo amor de Deus, não faça isso. Não faça isso com sua grana. Não faça isso. Junta essa grana e compra uma placa de vídeo decente. Que isso vai fazer diferença no seu setup, tá? Por mais que os preços estejam exorbitantes, junta a grana e espera uma promoção que sempre aparece. A gente sempre vê uma promoção bacana aparecendo aí. Uma hora ou outra vai aparecer. Só basta você ter um pouquinho de paciência. Beleza? Galera, vou ficando por aqui. Grande abraço. Não esqueça de deixar o seu like, compartilhar, comentar, se inscrever e ativar o sininho. Link dos parceiros aí na descrição, comentário fixado. Agradeço quem puder utilizar o nosso link de parceiro no canal. Valeu, falou e até a próxima. Tchau.